E como é que é, pessoal? Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje trago de volta um vídeo mais de tecnologia e não de gaming, apesar de estar relacionado. Recentemente um amigo meu, o Esteves, grande abraço, meu puto, obrigadão, emprestou-me a PlayStation dele, a PlayStation 4 dele, para poder começar a trazer mais vídeos de gaming, principalmente sobre os exclusivos, como o God of War, o Last of Us 1, epá, e depois o 2 também. Obrigadão, meu puto Esteves, pela oportunidade. Portanto, decidi também retribuir um pouco. Ele tem esta consola parada, tinha esta consola parada e comprou-a mal ela saiu. Ela nunca foi limpa, ou seja, já tem 6 ou 7 anos sem ser limpa e ela fazia muito barulho, sempre estava em loading screens e assim. Portanto, neste vídeo vou-vos ensinar como limpar uma PS4 muito suja, que tenham aí em casa e que mais parece um avião. Espero que gostem. Vai ser um vídeo bastante simples. Qualquer um de vocês pode fazer isto em casa com apenas algumas ferramentas que tenham em casa. Portanto, fiquem por aí, digam se gostam e comentem. Até já! Primeiro de tudo tenho que tirar esta parte superior que tem o símbolo da PlayStation. É bastante simples, é só puxar, não precisam de tirar nenhum parafusos. Como podem ver, a consola já tinha bastante pó acumulado. As ferramentas que vão precisar são estas duas, uma chave Phillips normal e uma Torx. Se não tiverem aquela chave especial que eu mostrei primeiro, uma de fendas pequenina também serve. Tiram o disco rígido, tiram os parafusos e retiram o compartimento do disco rígido para o limpar. Como veem, também tinha bastante pó. Agora, para desmontar o resto da consola, vão precisar de tirar estas borrachinhas na parte traseira da consola. Atenção que só recomendo a fazerem isto passado 2 anos de terem comprado a PlayStation, visto que quando retiram estas proteções vão cancelar a garantia. Portanto, só passado 2 anos de terem a consola é que eu vos recomendo abri-la e limpá-la. É só retirar depois os parafusos e esta parte é provavelmente a parte mais difícil, que é tirar esta parte de cima. Basta irem desencaixando os clipes um a um. Tentem não fazer muita força para não partir, mas é sempre preciso fazerem alguma força. Agora é a vez de tirar a parte de baixo, que é onde tem a ventoinha e normalmente onde acumula mais pó, como podem ver. É bastante simples, é só desencaixar, não é preciso muita força. Como podem ver, aqui é onde se acumulou mais pó ao longo dos anos e é aqui que vamos dedicar mais tempo à limpeza. Uma coisa importante que eu aconselho a fazerem, apesar disto ser uma limpeza simples e eu neste caso não desmontar toda a consola para limpar por dentro, aconselho a tirarem estes parafusos compridos do power supply, da fonte de alimentação, para poderem tirar e limpar, que é um dos sítios também onde acumula mais pó. Não precisam de tirar o cabo, basta desencaixarem a fonte de alimentação e limparem lá por dentro.
Usem um pano que tenham em casa para limpar as partes exteriores de fácil acesso. Depois, quanto às partes interiores, o mais aconselhável é usarem um compressor de ar ou uma lata de ar comprimido. Caso não tenham nenhum nem outro, podem fazer como eu fiz, com um aspirador tentar tirar a maior parte. Atenção que quando tiverem a mexer na ventoinha, segurem-na para ela não ser danificada ou estar a rodar. Pronto, tentem tirar o excesso, principalmente das partes interiores, nas ventoinhas, etc. E depois, quando forem limpar o restante, tudo o que é extremidades e que não deu para tirar com o vento, com o ar, aconselho-vos a usar, como eu, uns cotonetes com algodão e álcool. Com tudo feito, é só voltar a encaixar os parafusos que retiraram. Tentem não se esquecer de nenhum parafuso. Comecem pela fonte de alimentação, os parafusos compridos. Depois podem tapar a parte de baixo. Ao contrário de a desmontar, quando se trata de montar as proteções de plástico, é bastante mais fácil, elas encaixam logo. É só terem atenção a colocar com cuidado. Em cima voltem a colocar os parafusos do disco rígido. E depois é só voltar a colocar as proteções de plástico. Comecem com a que era mais difícil, que neste caso é bastante fácil de montar. E assim que tiver tudo preparado, é só encaixarem a última e está montada. Não se esqueçam, claro, de voltar a pôr os parafusos na parte de trás. Se quiserem, podem voltar a pôr as proteções de plástico, de borracha. E está feito. E pronto, pessoal, espero que tenham gostado. Tentem, eu sei que nos primeiros 2 anos em que compram uma consola não a podem abrir se não perdem a garantia, mas assim que passar os 2 anos tentem limpá-la uma vez por ano, mais ou menos, só para tentar evitar não acumular tanta sujidade. Desta forma ela também vai acabar por render mais tempo, vai durar mais anos e não vos vai dar tantos problemas nem fazer tanto barulho. Espero que tenham gostado. Se tiverem algumas dúvidas já sabem, deixem-me nos comentários, subscrevam e fui! Fiquem bem!